Mano, eu não acredito, mano. 10 pontos pra me pegar mestre. Não me aparece um rock, mano. No começo da partida. Não cai nada. Não cai nada. Falou que o cara veio. Eu tenho que desestressar, mano. Só o skate pra me desestressar. Só o skate. Obrigado. Obrigado. Gratidão pelo dia de hoje. Mano, calma, ô. Sente a tranquilidade, skate não é assim, tem que estar mais calmo, mais suave, brother. Nossa, cara! Mantenha a calma, cara. Mantenha a calma, cara. Calma! Calma! Mantenha a calma, ô. Skate não é assim, cara. Tem que estar tranquilão. Tranquilão, cara. Se tu não vai evoluir. Ô, mano, eu sei. Eu vou pegar um negócio pra ti que tu vai ficar bem de boa, mano. Espera aí. Espera eu aí. Mano, chegou no ponto, é isso aqui mesmo, ó. Chazinho de calma, calma, tudo. Toma isso aqui que tu vai ficar calmo, mano. Vai conseguir evoluir. Pode tomar que tu vai conseguir evoluir, mano. Chá de camomila. Acho que... Vou embora. Ô, mano, não viaja, mano. Fica de boa. Não vou deixar esse cara estragar meu leve. Então, Marotation, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, mano, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele likezão, rapaziada, e compartilhar com seus amigos. E comente, mano, comente o que você acha desse vídeo. Se vocês querem parte 2, e deixa muito like, mano. É, muito like. Comenta muito, comentário também vale, mano. Comenta que a gente lê todos os comentários, dá coração em todos. Lembrando, rapaziada, vai rolar sorteio aqui no canal, especial de 60k. A gente já tá entrando em contato aí com algumas parcerias, tipo CB Skate Shop, a 4M também vai chegar junto, eu acho. Então,
Espero que vocês gostem desse sorteio que vai rolar. Lembrando, rapaziada, o cupom WBLACKSKATE tá valendo lá na CB Skate Shop. O cupom é WBLACK. Botando o nosso cupom WBLACK lá, montando aquele skateão massa, comprando qualquer shape. Também tem o shape da 4M lá no site. Comprando o shape da 4M com as rodinhas ali, já monta altos skateão pra dar o rolê, né, Gabriel? Claro, né? Já chega na pista bom, mandando aquelas manobras insanas. É isso daí, rapaziada. Manda pro amigo que é assim, super calmo, ou pro amigo que também é irritado, né, mano? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, marotês!